Quero fazer uma pergunta para a Márcia. Vai, Márcia, vai, Silvio. Você sabe que muitos jornalistas, hoje em dia, na televisão brasileira, eles estão saindo do jornalismo, como a Fátima Bernardes, como a Mariana Godoy, o Thiago Leifert não come, não. Mas você sabe que muitos deles estão indo para o entretenimento, porque dizem que no entretenimento você ganha mais dinheiro, você pode fazer merchandising. No jornalismo você não pode fazer merchandising. Você já pensou ou pensa em ir para a área do entretenimento, fazer um programa com auditório? Sim ou não? O dia que você me der, Silvio, um programa, estamos aí. Olha aí. Aí ficou acantada, hein? Mas isso é uma pergunta boa. Você sempre quis ser jornalista? Não, eu queria ser artista. Eu fiz teatro muitos anos. Fiz 7 anos de teatro, amador, na escola, cantava, tinha uma clave de sol, tocava violão. Eu sempre fui de humanas, tá, né? Artistinha. Errada, então. Não, tô brincando. A gente fala isso pra mim. Não. Que fique bem claro, viu? Antes de sair alguma coisa aí falando. Ela não quer tomar o lugar da Eliana, tá? No SBT, não. A Morena não tem. Não, é a Patrícia. A nova Mara Maravilha. Direto de Belém. Temos nosso segundo corte. Lugar de Eliana, será? Ameaçado? Nossa! Lugar de Eliana ameaçado? Eliana é maravilhosa. A apresentadora de jornal do SBT quer ser a nova Eliana. Nova Mara. Imagina, não, tô bem. Se precisasse pintar o cabelo de loiro, ok. Não. Eu tô querendo treta já. Já tá querendo rolo, já querendo essas coisas. Mas você sempre quis, então, ser artista. Eu gostava dessa área de arte. E como foi pra... Pro jornalismo foi porque minha mãe não deixou eu sair de lá quando eu tinha 18 anos pra fazer faculdade fora. Então, eu acabei fazendo jornalismo porque eu sempre gostei de escrever, gostava de história, gostava de, enfim. E aí, deu certo. No primeiro ano, eu já comecei a fazer trabalho. Você que escreve suas respostas? Não, nem tudo, não. A gente tem uma equipe gigante, né? O jornalismo, na verdade, é uma engrenagem grande, né? Temos editores executivos, editores-chefes, editores de texto, repórteres, enfim, editores de vídeo, é muita gente. Então, eu escrevo hoje a previsão do tempo, eu sou a moça do tempo. Inclusive, Silvio, se um dia você me der uma oportunidade, eu queria muito fazer a previsão do tempo em pé, é meu sonho. É você que quer fazer em pé? Eu quero desfilar, Silvio. O dia que você me vê, você não me tira do ar. Você gosta em pé ou você gosta sentada? Mas como você prefere? Em pé. Desfilando. Pra mostrar o tempo, assim. Era meu sonho. Me dá um tempo pra pensar. Calma. Mas calma. O dia que você vê, você vai gostar. Sério, eu escrevo a previsão. Você faz a previsão em croma ou não? Não, a gente grava só. É só off, eu não apareço. Ah, tá. É só minha voz. É isso que eu tô falando. Tem aquele controlinho, aquele negócio. Precisa dar uma desfilada. Sim. Meu amor, era meu sonho. Entrar falando, eu não sou senhor do tempo, mas eu sei que vai chover. Ah, sabe o que você faz pra poder fazer isso aí? Já fica a dica aí. Faz, coloca nas suas redes sociais, as pessoas vão começar a viralizar. Silvio vai assistir. Silvio vai ver, vai gostar. Exato. Começa a fazer o que você grava em off, dubla no TikTok, no Kawaii, tudo cara, isso. Que ideia boa. Que já tem o Chroma no próprio aplicativo. Você faz. Ele é muito bom de ideia. Vou fazer melhor. Vou fazer melhor do que vocês. Vou fazer a previsão com a cruzada de pernas. Olha, inovou. Vou voltar com a cruzada de pernas. Não, vocês já viram aquelas hispânicas, aquelas mulheres que andam na previsão com os negócios, com os recortes? Se você pegar o off que você fez, o SBT liberar, não sei até porque você que grava o off, deve gravar em algum lugar. Pega esse off, faz o seu TikTok, você se dublando. E as pessoas vão pegar esse áudio e vão começar a dublar. Ah, fazer também. Mas eu posso te pagar quanto, por exemplo? Não precisa pagar nada. Isso fica como o seu cachê por ter vindo aqui. Olha, adorei. Esse programa, sabe? Para diminuir a dor do castigo. Para diminuir a dor do castigo é maravilhoso.